O teste é o seguinte: não vou mostrar o rosto aí, a intenção é só mostrar a barba mesmo. Ó. Deixei uns dias aí, ó, virou um regaço a barba. Eu mesmo vou tentar fazer. Vamos usar aí a maquininha. Um super teste. Já já eu mostro ela por completo. Tá no zero aqui. Geralmente essa parte de baixo aqui, ó. Nossa, que ruim fazer assim. Até acostumar agora para mostrar. Vou fazer, eu faço no gilete só essa parte de baixo, que eu gosto de deixar um pouco de barba, né, pra, acho que fica mais legal. Vamos ver como que ela vai se comportar para raspar aí. Fazer o contrário. No caso aqui eu não tô olhando espelho, tá? Tô olhando direto na câmera aqui. Ixi, mas, cara, não é no zero não, tá? É, uma comparação com o outro lado, ó. Raspou. Legal. Vou tentar fazer um desenho aqui. Ixi, difícil de eu conseguir ver na câmera, mas vamos lá. Navalhou, hein? Bom. Ela raspa, beleza. Não é a mesma coisa, tá raspando aí com uma gilete. Funciona. O outro lado não consegui enxergar. Aí ela vem com os pentes também. Vou fazer um teste aqui com o pente 4. Minha barba não tá tão grande assim, mas eu acho que vai dar pra fazer um teste. Colocou o pente 4, olha só. 4 milímetros. Não dá pra ver. Vamos lá. Ligou no 4. Vou raspar, ó. Nem pega. É, tá pequena a barba aí. Vou fazer um cabelo. Rapaz, deu uma comida aí. Fazer do outro lado agora. É, fazer o quê? Tudo pra mostrar pra você aí se é boa ou não. Beleza? Não repara a camisa não, que essa camisa aqui é uma camisa velha, é só pra poder fazer o teste aí. Vou pegar aqui o pente 3 agora e vou passar na mesma barba aí. Pra gente ver se dá algum outro efeito. Encaixou aqui. Será? É, deu uma baixada, hein? Troca. Vou pegar o pente 2 e vamos ver como que ela vai se comportar aí. Colocou o 2, não dá para ver, eu acho, na câmera. O foco não deixa abrir. Pente 2. Minha barba não é tão dura assim, né? Como tem gente que tem uma barba dura, rapaz. Não sei não, hein, se essa maquininha aqui faz. Putz, caiu no chão lá, rapaz. Como é que tira esse trem aqui agora? Aí. Pente 1. Diz que na original não vem o pente, cara. Mas eu acho que podia vir sim, viu? Porque é legal. Vamos lá, no 1. Aí eu vou raspar o outro lado aqui, ó. Pra ter uma ideia de como que pega, ó. Fazer um desenho aqui de boa.
Tem que dar um acabamento no gilete, que não vai ter jeito não. Pra barba, pode ser que estiver bem grande, compensa fazer com ela. Só pra ver ela trabalhando aí. Mas no teste aqui, olha só. Rapaz, deu uma comida aqui, tá vendo? Um lugar comeu, outro lugar não comeu. Meio complicado o negócio aqui, viu? Tá raspando tudo a pele, mas não tá raspando, tá vendo? É um quebra-galho aí. Essa maquininha eu comprei no Mercado Livre, foi R$140. Achei que fosse original. Vou fazer a demonstração dela agora e abrir na caixa lá. Mas olha só, é muito parecida aí com o original. Vai, foco, ajuda. Tem um Buda aí, ó. Que vamos, bora abrir a caixa então. Eu já tinha finalizado já aí, ó. Mas aí eu fui no espelho ali e finalizei. Isso aqui é um serviço feito com a maquininha, tá? Pra você que tá em dúvida aí. Vou passar a gilete embaixo agora pra ver a diferença do tanto que ela raspa em comparação com a gilete. Conectados aqui no YouTube, mostrou pra você aí, ó, a maquininha QMEI profissional Hair, lá, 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 marca KM1974A. Cara, é boa, não é? Rapaz, pelo preço aí, deixa eu mostrar aqui o resultado final. Bora lá! Tá aí, ó, como eu disse, olha só o que eu fiz. Fui lá e deu um trato, um acabamento aí no espelho lá, porque não tá enxergando nada. Ó a diferença. Aqui foi feito na navalha. E essa parte aqui, ó, foi feita na maquininha. E a barbinha foi feita na maquininha, beleza? Então, navalha. E aqui em cima também deu uma desenhada aí, olha só. Ficou bom? É, quebrou um galho. Aquela barbinha lá, né? Pega rapaz aí, vamos que vamos. E aí, depois do teste, vem a parte de abrir e mostrar tudo que vem na caixinha. É, o vídeo aqui é o contrário. A gente já mostra a maquininha funcionando para depois mostrar abrindo, beleza? Dentro da caixa aí, ó, veio... Cara, caixa azul, que nem era original. É, eu assisti um vídeo falando que a caixa azul era original e tudo mais. E... cara, pensa numa réplica perfeita, cara. Assim, os vídeos que tem no YouTube aí mostrando a réplica e o original, mostra os detalhes aí, ó. Ó a parte de baixo, tá vendo? Só o que não muda mesmo, pelo que eu vi, é a chapinha aqui, ó. Bom, enfim, eu comprei achando que fosse, talvez fosse original, mas não tinha como ser enganado, porque eu paguei R$140. Uma proteçãozinha... ó, vem escrito QMEI aí, ó. Então, cara, a bateria é igualzinha original, ó. Tem a setinha aí, ó, pequenininha. 1.200 mAh. É pouca coisa, se for ver. O carregador. Um pentezinho aqui pra tá limpando a maquininha. E é isso aí. E vem os pentes... que diz que na original não vem. E é isso aí, cara. Vou trocar a bateria aqui, ó. Eu já carreguei essa daqui. Só para fazer uma demonstração de como que é o trem. Então, setinha para dentro. Então ficamos por aqui. Gostou do vídeo aí? Dá um joinha, se inscreve no nosso canal, que aqui sempre tem novidade, conto com você. Vamos junto, vamos crescer. Obrigado aí pelos 30 mil inscritos. Vamos que vamos. Tchau, obrigado!